Acho que é só. Não, tem um cara aqui. Tem um cara entrando aqui, não é exatamente nesse prédio que eu tô aqui, ó. Eu não lembro se aqui é celas ou administração, velho. Aqui é administração. Ai, é um rifle, um assalto. Pega o cara aqui, Bati. Pega o cara aqui. Cadê, mano? cadê? Tá correndo na minha frente. Persegue ele. Vai. Agora eu já saí. Caralho. Vou pegar o colete aqui em cima que eu primeiro. Ah, já. Não morre. Ah, mano, que é isso? Ô, oh, quantas balas precisa pra matar essa piranha? Vem, matei ela, calma, tem um amigo dela. Ela não tá morrendo. Morreu. Segura. Você deu quantas balas nela? Uma só. Tô vindo passo. Tá vindo aí. Vai. Você tem cura? Tô curando. Vai, na moral, escuta o passo dele. Vamos prever a movimentação do cara. Não deixa ele prever a nossa. Tem baú dourado em cima. Vem cá. Dropei pra você. Pula aqui. Ali, ali, em cima, não, na outra torre. Não emociona, não troca assim não, é muita sorte. Vamos lá, a gente é melhor que o cara. Ou será que não? Boia. Ele tem dupla. Agora que eu vi que eu tô gastando todo meu tiro nesse idiota, mas ele tem uma dupla. Calma. Boa. Matei. Eu ia explodir isso aqui, mas não vou não, porque a gente vai subir ali ainda e pegar o loot. Ah não, mas se eu derrubar aqui, ele derruba o loot, né? Que é nada arrombado, sério. O que vem aqui tá o amigo dele. Calma, nada meio no shield, esse jogo pelo menos não tem o Zé Cantinho do caralho. Baú dourado aqui. Puta que pariu, uma Scar dourada. Moleque, playboy, funkeiro, sexo anal. Eu tenho uma M4 verde pra você. Vem cá. Fica com essa aí também, por causa da munição. Bem, vamos pras celas. Tá meio longe, mas dá tempo da gente lutear tranquilo ainda e matar esse último cara. Vou morrer pra ele também. Tem um baú dourado aqui perto, você pega esse? Está aqui fora. Tá aqui, ó. Pois é, estamos jogando fino, caralho. Isso aí, organizado, um dando cover pro outro. O choque tá vindo, hein? Vambora. Aqui, ó, tem um rifle. Ah, tem uma escopeta verde. Boa, peguei. Beleza, eu tô. Mano, eu tô full loot já, não preciso de mais nada. Vambora, vai. Vamos rápido, porque além de ter o choque, tem esse arrombado esperando a gente por algum lugar por aqui, velho. Hoje aqui tô já. Aqueles são vingativos. É, todos eles são vingativos, porque aqui pra matar uma dupla, assim, é tranquilo pra caralho, né? Vambora. Caralho, como é que você tá tão longe assim?
Ah, eu fui abrindo porta lá, né? Muito obrigado pelo loot, mano. Já leio já, é nóis. Mas muito obrigado por fortalecer. Lembrando, galera, se vocês puderem dar uns loot aí... Ó, achei o cara. Ele tá no meu NW pro seu W. Eu vi. Se vocês puderem ajudar a stream aí, foda pra caralho. Caralho, o maluco é muito rápido, mano. Que ódio. Será que ele... Bom, ele vai ter que parar em algum momento. Eu como ele. Pego ele assim e bato nele. Ah, eu não vou engajar a distância não. Não tem pra quê, velho. Liguei o idiota. Ninguém olha pra trás desse jogo mesmo, não tem out. Pra onde ele foi? Ah, ele tá em linha reta pra mim, velho. Se eu tivesse de sniper, eu matava esse cara. Ele tá vindo aqui, ó. Só me seguir, eu tô na cola dele aqui. Terceiro pra ser arrombado parar, mano. É, ele vai parar no safe, né, filho? Ponto é, será que ele tem loot? Eu tô torcendo pra ele ter pelo menos uma arminha, velho. Tá, tá lutando aqui. Quase me viu, mas não viu. Matei. Ele tá full loot aqui no caminho, sério, só vir. Eu não paro de correr, eu tô correndo. Tem uma 12. Tem... Eu vou pegar munição de assalto, que eu tô zerado. Tá bom, vou deixar um resto pra você aqui. Acho que eu peguei tudo, mas qualquer coisa eu dropo depois. Pega aí e vambora. O choque tá bem perto. Você viu? A arma pega 12 bolada e vambora. Tá bem perto. Ó, o choque. Pega rápido. Tô indo. Já tem cara aí na frente também, hein? Tá, relaxa. É, ó, já vi pulando, vi? Você viu? Não sou eu, não? Não. Que tem uma rampa aqui, ó. Pode vir. Tô vendo tiro já. Tem umas arminhas aqui, umas munição. Tem uma 12 aqui em cima, vou pegar a munição dela. Ó, tá, fechou longe para um caralho. O que você tá fazendo, nego? Tô abrindo caminho aqui pra mim passar. Então vamos, vai. Tão atirando do N. Não é na gente, vambora, vai. Eu quero pegar esses caras. É, tu que sabe. Parece arma escopada, mano. Não é isso aí na arma de... Ó, é rifle, vambora. Não perder tempo essa porra, não. Acho que tem uma base ali em cima, tá sendo construída, ó. Tô vendo. Então tá mesmo. Vem pela ponte aqui, ó. Vamos ignorar essa base aí. Bom, não tá nem perto do safe, mano. Mano, tem só 18 vivos, velho. Esse cara do rifle que tava atrás da gente, esse cara da base. Eu tô full close quarters, você também. Mano, a gente tem que dar um jeito de se proteger e esperar os caras se aproximar, tá ligado? A gente comprar a treta não vai valer a pena, não. Não peguei material nessa partida. Pra construir base, eu tô fudido. O cenário desse jogo me lembra um pouco o MMORPG, tá ligado? Tipo World of Warcraft, tá? Essas árvores, tá bonito pra caralho. Ei. Ó, tá cheio de rampa por aqui, uma porra de coisa construída. Então, ali é a base dos caras, mano. É, mas tá fora, eles vão ter que sair fora. Vamos aí. O foda é se eles saírem fora agora nas nossas costas. É isso que não, eu tô é só comendo. a gente olhando. Relaxa, a gente tá adiantado no círculo e tá, tal, dá pra ir pulando, andando, pulando, recuando. Importante também a gente manter os cover no esquema. Não organizei meu inventário, mano. Eita porra. Caralho, vacilei muito aqui, velho. Tá longe do safe ainda? Tá um pouquinho. Mas a gente é mais rápido que o choque, então foda-se. Ó, os caras construíram a base, construíram uma rampa e não tão vindo, não tô vendo eles, é. Dá pra gente continuar então tranquila. Valeu, maconheiro, é nóis, mano. Eita porra! Boa noite. Que isso?
Maconheiro, falou que vai dormir, mandou um salve pra Carai. Você. Salve aí, maconheiro, é nóis, mano. Quer dizer, não desse jeito, né, querido? Entendeu? Caralho. Mano, eu racho muito bico com as alterações de nome de nick do funk. Ai, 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 ai. Deu pra descer? Ai, deu. Surfei. Ah, boa. Sério, tem uma armazô ali no meio. Ela é sub, mas ela é boa de perto, mano. Eu vou pegar ela. Bora, foda-se. Tem uma rampa atrás de você. Bom, deve ter cara beirando o Grizzly Grove aqui. Eu vou tentar evitar ir por dentro. Aqui já tá tudo loteado. Serinho, vamos pegar o safe e vamos pra esquerda. Vamos ficar bem perto da água, mano. Já não tem como vir cara da água mesmo. Ah! O choque na minha bunda! Cheguei. Você chega? Uhum. Eu tô bem miado. Ah, aqui tem uns negativinhos maneiros. Você tem cura aí? Não. Tô aqui, ó. É tudo que eu tenho. Então usa esse healer aí. Ah, só vou precisar de duas só. Ah, beleza, mas é que não dá pra dropar metade, então não adianta nada. Não, mas eu te dou o resto. Tá, pega aí o resto. Vem vindo pela berola aqui, ó. Vai, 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 dá pra circular bem o mapa aqui, ó. Chega lá no safe. Ó, tem, começou a morrer cara na tempestade. Beleza, mano. Tem 10 vivos, Estelinho. São 5 duplas, velho. Você matou quantos? Um? Matei 3. Pô, não matei nenhum ainda. Vou ganhar essa aqui, filho. Confia. Prosperar, evoluir, de fazer acontecer. Entendeu? Ó, tem uma arma azul ali, ó. Vamos ver que arma que é essa? Ó, baú dourado aqui. É, melhor não ir ver não, hein, Pati? Coletinho nice. Tá doido? Não é arma não, é armadilha. É trap? Então foda-se. Trap não pra não. Vem vindo então pelo cantinho aqui, ó. Ó, os caras têm high ground em cima da gente, mas a gente tem cover, então foda-se. Ô, sério, anda sem correr pra eu testar um negócio. Nossa, é bem menos barulho, tá? Beleza. Vou tomar chão. Diferença de barulho. Olha ali, ó, 2 airdrop, tá vendo? Tá. A gente não precisa pegar não, mas com certeza alguém vai lá pegar, entendeu? Ó, essa casa aqui tá fechada, essa casa aqui tá fechada, vamos nela. Mas já entra com 12 na mão. É, entra com 12, vai. Barulho de baú dourado aqui. Boa, 12 azul, caralho. Ué? Eu tô ouvindo barulho de baú dourado e não tô achando. Será que é subsolo, será? Acho que não. É, não tô entendendo. É em cima, mano. É no telhado, mano. Ah, é no telhado, tá certo. Ou não. Será que é aqui? Ué, sei onde é que é não, Vati. É aqui, ó. Achou? Ué. Ah, na chaminé, velho. Porra, agora os caras conseguiram me driblar, velho. Não consigo achar essa porra. Ué? Mano, parece que é no andar do meio, mas não tem...
Ah, tem ali, tem uma... Tem aqui, ó. É nessa aqui, esse pá, ó. É nessa... É nessa Caralho. Segunda aqui, ó. Mano? Show? Ué, não é aqui também, não. Não. Ah, eu acho que bugou, velho. Aí não é. Sei lá. Velho, você ficar focando nesse baú, né, vai tomar no cu, mano. Mano, mas é que eu tô muito bugado, velho. Ó, oh, tá vindo dois caras, tá vindo dois caras. Da onde? Da 60. 60, vem. Em cima do morro? Sei lá se é em cima do morro. Eles estavam descendo o morro. Já estão em nós aqui já. Estão em nós já. Atrás da pedra, na casa aqui. Eles estão aqui. É na casa? Eles estão na casa, certeza? Aham. Uhum. Então fodeu, porque vai fechar o show. Ó, eu tô vendo eles ali, ó. Pera. Deitei um. Finalizado. Você jogou granada, né? Joguei. Ele correu pra trás, mano. Tem muito loot. Ah, tô levando tiro lá do morro. Agora eu levei do morro. Levei do morro. Tem um na casa e tem um lá no morro, mano. Ele morreu aqui. Morreu, mas não fui eu que matei. Foi o cara de bazuca lá em cima. Nossa, velho. Filha da puta. Fudeu, mano. O único que eu ia matar. Tô me curando aqui porque eu tô muito fudido, velho. E tem um rifle aí no chão, mistério. Eu queria muito pegar essa porra, mano. Ele tá lá ainda, mirando a gente, velho. Você pegou o rifle? Peguei. Quer ir pra você? Não, pode usar. Olha, eles estão aqui, eles estão se aproximando, sério. Bazucou. Tá atirando, sério, não dá cara. É só nós. E sério, choque, ele tá fora. É, mas a gente vai pra onde? Matei um, falta o outro. Lá em cima. Me matou, Estéreo. É você e ele tá de bazuca. Eu sei. Matei. Boa, garoto! Você matou um, foi o último, cuzão! que alívio, cara. Velho! Eu achei que a gente ia sair sem ganhar desse jogo hoje, mano. Nossa, moleque! Mas jogou muito, filho.